Galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje aqui eu vi com a Vic aqui um bike check, ó. Essa Vic contém um guidão da GTS. Essa rodelinha aqui é a caixa de direção da Paco. Mesinha GTS também. O freio GTS, freio do Shimano, com a pinça da Shimano também, mecânico. O quadro da Viking, banco GTA, deixa eu ver, pé de vela GTS, aros Freeride, um amortecedor GTS também, e contém esses canudinhos da Shopee. Essa marcha, o câmbio traseiro da Shopee, E essa minha bike só tem peça top e pneu 3.0 V Ruby. E o da frente é pneu Kenda 125 Pirelli. Ai. Falou, galera, se inscreve no canal aí, deixa o like.